Olá, amigos, tudo bem? Novos tempos aqui de volta para o canal Mundo Numismático. Quem nos fala com vocês aqui é o amigo Jonas Belé, diretamente de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. É, pessoal, a moedinha com defeito aqui nas bordas acabou de sair um catálogo novo, né? Um catálogo de erros e variantes. Pessoal, muitas vezes a gente não presta atenção. Eu mesmo, que trabalho com cédulas e moedas, muito pouco na minha vida eu olhei as bordas de 50 centavos, é. Mas vou dizer algo para vocês, tá valendo a pena olhar, porque o valorzinho é interessante, entendeu? Que tá no catálogo, então vale a pena você estar dando uma verificada. Eu vou mostrar o catálogo para vocês, vou mostrar quais os defeitos que você pode achar aqui nas bordas. Olha que interessante essa imagem aqui, eu vou mostrar, né? Olha aí a 50 centavos. Vou pegar uma aqui pra gente ver o que tá escrito, né? Vou mostrar para vocês, ó. Vamos ver. Ordem. Se eu consigo achar uma imagem boa, ordem e progresso. Olha só, a gente tem aqui uma estrela, a palavra Brasil e outra estrela, certo? Esse aqui é o normal. Opa, deixa eu ajeitar aqui. Vamos voltar. Então, hoje eu quero falar sobre essa moedinha aqui, pessoal: 50 centavos, segunda família, certo? E através do nosso catálogo e manual de erros do Edil Gomes e Lucimar Bueno. Pessoal, eu fui autorizado a vender esse conjunto aqui, 120 os dois com frete grátis, tá? Parte de São Paulo, da gráfica de São Paulo, é os últimos que tem, tá terminando, pessoal. Realmente foi sucesso, ele vendeu muito mais do que esperava, tá? Então, quem quiser, eu tenho as últimas unidades aqui para oferecer para vocês. Depois vai restar mais alguns catálogos. O conjunto tá acabando, então entre agora na nossa loja virtual ou pelo WhatsApp e contrate agora, compre o seu agora para você poder ver todos os erros em moedas e os seus valores. O catálogo amigo já é diferente, né, pessoal? Catálogo amigo é de moedas e de cédulas do outro lado, tá? Então a gente vai estar comentando sobre ele. Ele é R$ 89,90 mais R$ 15 de frete, pessoal, certo? De frete. Isso aí. Então, vamos ao vídeo, vamos rodar a vinheta. Quem quiser material, é só entrar no meu link de descrição, entra na nossa loja virtual. Foi lançada essa semana. Eu conto com a ajuda de vocês, porque realmente, pessoal, a loja ficou sensacional, tá ok? Então roda a vinheta aí e vamos falar desse erro na moeda de 50 centavos, segunda família. Pessoal, olha só que maravilha. Tá aqui as moedas, né? E agora eu vou mostrar aqui no catálogo quanto ela tá valendo, ó. Vou puxar pra cá. Catálogo. Eu já deixei a página marcada aqui pra gente ir reto. Opa. Aqui, essa aqui. Maravilha. Olha só, pessoal, que maravilha isso aqui, ó. Tem uma moeda de 50 centavos, pessoal, que ela está faltando a letra E, olha só, no ordem, na parte do ordem e progresso, falta a letra E. Vamos ver aqui, deixa eu dar o foco aqui, ó. Esse Ezinho aqui do ordem não tem, como essa do livro aqui, tá? Foi uma falha no cunho, né? Falha na borda do disco, ó. 2009, falta da letra E, de ordem na borda. R$ 20, pessoal, olha aí que maravilha, ó. Eu mesmo não sabia disso aqui. Quando olhei o catálogo, fiquei faceiro, né? Mais faceiro que ganso novo, né? Diz aqui no sute. Mas que barbaridade. E aqui, pessoal, sem inscrição na borda. É uma parte onde a borda é lisa. Agora, pessoal, tu vai dizer assim: ah, mas isso é fácil, só pegar um esmeril e lixar a borda. Não, pessoal, nós que somos numismatas sabemos na hora uma moeda que foi vandalizada e uma moeda que não foi escrito na sua borda, que não foi cunhado na sua borda, tá? Então a gente vai saber na hora, a gente vai conseguir identificar. Então não adianta as pessoas quererem vandalizar moedas, que isso aí é até crime federal, né? Então não façam isso, por favor, tá bom, pessoal? Então aqui a 2002 vale R$ 150,
As duas, 2 anos que foram achados até agora, tá? E a 2013 vale R$ 150. São os 2 anos que tem catalogado, porque as demais, de certo, não foi encontrada até agora. Mas depois desse vídeo, com certeza, pode aparecer uma moeda facilmente. A outra aqui, pessoal, é o disco sem cunho. Olha só, disco orlado sem cunhagem. Possui a inscrição na borda que é feita antes da cunhagem. Essa inscrição é feita antes da cunhagem. Então, essa inscrição tem, mas os dois lados são disco liso. Não tem nada cunhado. Essa moeda marca R$ 100 no catálogo, tá, pessoal? Então, se você tem algum disco liso, quiser vender, ou quiser, né? É interessante você saber disso aqui também. Tá bom, pessoal? Então, espero que você tenha gostado do vídeo. Realmente, fiz com o maior amor e carinho pra vocês. Quem gostou, deixa o like. Quem gostou, compartilha. E se nós chegarmos a uma meta de 5 mil likes, eu vou estar fazendo uma segunda parte de moedas 50 centavos. Vou trazer para vocês. Vamos tentar bater a meta em 5 mil likes. Sei que não é impossível. Já cheguei em vídeos com 5 mil likes. Conto com a ajuda de vocês para bater essa meta aí, tá, pessoal? Visite nosso site, entre em contato com a gente. Vamos estar te vendendo o melhor material do mercado, tá bom? Forte abraço, Feliz Natal, Feliz Ano Novo, muita prosperidade no ano 2021, né? Que todo esse mal que isola o mundo seja desfeito em nome de Jesus aí. Tudo aconteça de bom e de melhor, tá bom? Até mais, tchau, tchau a todos.